Vamos começar aqui uma competição de pops. Vamos iniciar. Mas bora. Depois nós explicamos. Um, dois, três. Sim, vai. Marto. Terminei. Gabriel tá roubando, tia. Tem que ir pro outro lado agora, Gabriel. É, agora é desse lado. Tu vai perder, Clara, assim, Clara. Pronto, acabei. Ainda tem. Poxa, Clara, não, não tô iniciando. Cadê? Se tiver um, perdeu. Era pra marcar aqui, Gabriel e a de Clara. Tem que marcar aqui, ó. Vou marcar. Olha aqui, tem de novo. Nenhum. Sai. É minha vez. Ah, certo. Toma esse, então. Não, aquele é muito grande. Deixa o de Guigui, deixa o de Guigui. Deixa o de Guigui, esse aqui é o de Guigui. Yeah. Bora, bora. Pega. Guigui, a vaca. Vai essa juiz. Não, tu troca. Foi esse. Parou, tirou a mão todos dois. Arthur ficou com um. Arthur ficou subiu, com três. Subiu, tia, subiu. Esse jogo tá de roubagem comigo. Então, essa é a graça. Arthur já subiu, pode virar. Essa é a graça. Vamos lá, de novo. Vai, vai. Peraí, gente. Os três agora, os três. Vai, os três. Já pega a juíza, hein? E aí, vocês estão torcendo pra quem? Arthur, Clara, respeita ou Gabriel? Arthur, tu vai perder. Terminei. Já. Clara, não vale fazer isso. Vai ser eliminada. Acabei. Não, ela deixou um aqui, mãe. Ela escondeu. Deixou um e amassou. Não pode. Clara foi eliminada. Gabriel primeiro, Arthur segundo. Cadê? Tem que ver aqui no tempo aqui, ó. Gabriel foi um. Cadê? Danos. 84 segundos. Vai trocar agora. Gente, agora a gente troca. Agora a gente troca. Quer ver esse então? Se eu fosse chamado. Vai. Um, dois, três. Vamos lá. Dois segundos. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Tira a mão, Arthur. Nove. Gabriel ganhou. Gabriel em primeiro. Não aperta, não. Arthur em segundo. Clara em terceiro. 22 segundos. Finalizado. Um, dois. Gabriel ganhou com 14 segundos. Arthur com 18, Clara com 19. Novamente os meninos ganham. Clipa, Gabriel, clipa. Vai, um, dois, três. Última vez, gente. Vamos lá. Trocaram os copos. Guigui atrapalhou tudo e finalizou.